Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar para vocês uma van Renault Master. Olha essa Renault, hein? Muito bonita e também um valor aí bem especial para você que procura uma van top de linha, né? Com um valor um pouco mais acessível. Tem aí uma grande oportunidade para você aqui no canal. Lembrando que a gente não tem vínculo com o proprietário, né? A única coisa que a gente pede para vocês é que vocês se inscrevam no canal, deixem aquele like e compartilhem esse vídeo com seus amigos no grupo do Face, do Whats, para ajudar a gente, tá bom? É isso aí, pessoal. Hoje estamos trazendo para você essa Renault Master. Como vocês podem ver nessa lateral, todo aí cobrindo toda a lateral do veículo. O ano dessa Renault é 2004, teto alto. A montagem aí foi feita no ano de 2020. Motor em perfeito estado de conservação, correia de comando foi trocado, né? Está com 1.000 km apenas rodados, né? Filtros novos, suspensão estado de zero, homocinéticas também trocadas. Tem a bateria de arranque também foi trocado, né? Duas baterias estacionárias novas. Tem o inversor de 4.000 watts. Tem reservatório de água potável, bomba de água, caixa de detritos e também caixa de água servida. Quatro pneus novos, né? Então, o veículo aí que está pronto, pronto aí para você viajar, pegar a estrada. Como vocês podem ver aí, um veículo bem bonito, né? Uma Renault Master, né? Veículo pronto para a viagem. Você que procura um motorhome, né? Mais acessível, motorhome numa van. Já está documentado, né, com o motorhome, né, homologado aí para duas pessoas este veículo. Então, para um casal, né, esse veículo aí é o ideal. E também a carteira de habilitação é a B, a mesma que você dirige o seu carro. Então, isso também é um ponto positivo para esse tipo aí de veículo. E aí deixar o estepe nessa parte de trás, né, também muito bacana. E aí um videozinho que o proprietário mandou também, mostrando um pouco a parte interna do motorhome, para vocês terem uma ideia melhor. Pode ver aí que tem também TV nessa parte aí de cima, né? Uma TVzinha, quem gosta de assistir televisão, né, no motorhome, tem aí também neste motorhome. Janelas, né? Janelas aí com persianas, como vocês podem ver, também muito legal. Aí o cockpit do piloto, né? Painel aí padrão de uma Renault Master. Aparentemente aí, né? O vídeo está um pouquinho escuro aí, mas dá para ter uma ideia, né? Está tudo muito bem cuidado, bem conservadinho, né? Não tem aqueles rasgados, nada quebrado. Então, um veículo aí que foi muito bem cuidado. Aí deixaram um sofazinho também, uma mesinha aí, logo na entrada do motorhome. Olha um fogãozinho aí, cooktop duas bocas, uma pia também bem bacana. Deixaram os nichos nessa parte de cima, armários, né? Para você poder guardar suas coisas aí tranquilamente, né? Tem espaço aí de sobra para duas pessoas aí tranquilamente. Um frigobar também bem bacana, né? O pessoal usa padrão, né? O pessoal usa aí nos motorhomes, tudo novinho, tudo muito bem cuidado, né? Motorhome aí prontinho, né, pessoal, para você poder pegar a estrada e curtir a vida. O botijão de gás deixaram aí nessa parte também para o gás aí de cozinha. Janelas, né? Todas as janelas, como vocês podem ver, tem aí essa parte aí das persianas. E aí o quarto, um quarto bem grande, também bem espaçoso, né? Nesse motorhome tem bastante armários aéreos também nessa parte. O colchão aí no quarto mede 1,80 por 1,20. O frigobar é de 100 litros, né? Pia inox, a bancada de granito, como vocês viram, né? O vaso com válvula zero importado, né? Tem aquecedor também de passagem. Como eu mencionei, homologado aí para duas pessoas. Então, o motorhome tem banheiro, como você pode ver, o chuveiro e também bem completinho. Motorhome aí, muito bacana. O valor está aparecendo aí na tela para você, R$ 150 mil. Essa é a pedida, então, para este motorhome. O proprietário também aceita troca, né? Então, se você tiver um veículo aí para troca, ele está aceitando aí também, tá bom? Vou deixar o contato dele aqui embaixo. Na descrição desse vídeo, se você gostou do motorhome, né, ou ficou em dúvida com alguma coisa, quer saber mais sobre o veículo, tem aqui embaixo na descrição desse vídeo o contato aí
do proprietário, tá bom, pessoal? Então, se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal para ajudar a gente. Deixa aquele like, deixa um comentário se você gostou deste veículo, tá bom? E também você pode deixar uma sugestão aqui embaixo para nós. Um grande abraço, nos vemos no próximo vídeo com mais motorhomes à venda, hein? Tchau, tchau!